A gente tá na praia e a gente vai colocar os marshmallows de assar pra assar com esses pauzinhos. E aqui esses é os marshmallows branquinhos. Olha aqui, ele é de assar. E ele é da Fini. A gente tá assando os marshmallows. Não tô conseguindo. Você. Tchirim! Tá gostoso. Muito, muito. Não deixe queimar o meu. Já queimou?